Nós, do Partido Progressista, sentimos falta de uma maior participação da juventude nas decisões políticas. Isso tem nos preocupado muito, uma vez que seremos os protagonistas do amanhã. O Partido Progressista tem nas suas bandeiras uma maior valorização da juventude e um amplo espaço para que você, jovem, venha conosco construir uma nação mais justa, solidária e empreendedora. Venha, o PP é mais do que 10, é 11.